Fatti. Com a Maria lá da Conceição vai ter que se esquivar. Vai, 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 malandro que se mete aonde não dá chão. Perigo é se afogar. Quem acha que é santa esta tal Teresa, muito tem que rezar. Ai meu Deus, depois que vem a conta, toda esta despesa alguém tem que pagar. Quem mexe com a Maria lá da Conceição vai ter que se esquivar. Vai, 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 malandro que se mete aonde não dá chão. O perigo é se afogar. Quem acha que é santa essa tal Teresa, muito tem que rezar. Ai meu Deus, depois que vem a conta, toda essa despesa alguém tem que pagar. Saindo do Guarujá e lá na serraria que eu fui parar, procurando sossego lá em Belém Novo para descansar. Na beira do rio vi uma coisa estranha. Só eu, mas ninguém viu. Na minha direção veio aquela piranha. Quem mexe com a Maria lá da Conceição vai ter que se esquivar. Vai, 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 malandro que se mete aonde não dá chão. O perigo é se afogar. Quem acha que é santa essa tal Teresa, muito tem que rezar. Ai meu Deus, depois que vem a conta, toda esta despesa alguém tem que pagar. A mulher do malandro provoca ciúmes pra ser disputada. Primeiro da bandeira é com cara de santa, diz que é casada. Depois vai pro marido e fala que o indivíduo não para de olhar. O cara é bandido, saiu pela cidade querendo me matar. Quem mexe com a Maria lá da Conceição vai ter que se esquivar. Vai, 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 malandro que se mete aonde não dá chão. Perigo é se afogar. Quem acha que é santa essa tal Teresa, muito tem que rezar. Ai meu Deus, depois que vem a conta, toda esta despesa alguém tem que pagar. Estamos aqui diretamente da Única, no centro de Taps, e vamos mostrar a coleção Primavera-Verão. Essa polo aqui, por exemplo, você encontra ela por cerca de R$80, com ótimas condições de pagamento, em 6 vezes sem entrada. Esse chinelo aqui da Mormai, por apenas R$40, você está levando com as melhores condições de pagamento, tudo em 6 vezes sem entrada. E você já sabe onde deve passar aqui em Taps na região, nas lojas Única, onde você pode levar essa camiseta e também essa bermuda. Melhore sua alimentação e tenha mais qualidade de vida. Marque agora mesmo uma consulta com a nutricionista Letícia Almeida. Agendamentos, ligações pelo WhatsApp 996950725. Chegue no seu peso ideal com saúde e boa alimentação. Procure a nutricionista Letícia Almeida.
A partir de agora, quem sofre com dores nas costas, dores na coluna e dores de cabeça, pode procurar o quiropraxista James Bauer. Ele está anunciando um novo consultório e vai funcionar diretamente no Pontal Center prédio, ao lado do Parador Pub, na rua do Ministério Público e do Fórum. Passe agora mesmo e marque uma consulta, anote o telefone e o WhatsApp. 99677-8480.